Olá, o Agro Record está começando. Confira os principais assuntos de hoje. A tecnologia a serviço dos negócios. A Associação de Pequenos Agricultores usa redes sociais para comercializar a produção. É celular e computador o tempo todo. A gente puxa o relatório do sistema e o nosso sistema ele já distribui para todos os produtores. Então, dentro dos nossos mais de 15 produtores, já sai lá o que, que cada um tem que trazer. Pecuarista consegue bons resultados investindo na produção orgânica de derivados de leite. Para ter um leite produtivo e com muita qualidade, a rotina das vacas precisa ser controlada com uma boa alimentação no piquete. A gente traz os detalhes de mais uma exposição agropecuária de Goiânia, que reúne uma seleção de gado de alta genética das raças mais produtivas. E tem ainda uma receita de um prato típico do Nordeste com um toque da culinária do Centro-Sul. A receita de hoje, baião de dois. Tenho certeza que você ou já fez, ou já comeu, ou conhece alguém que sabe fazer essa receita, ó, daquele jeito. Eu adoro esse prato, prato típico da cozinha nordestina, né? É um prato muito versátil e ele, no final, ele fica uma delícia. Você não pode perder tudo isso e muito mais agora no Agro Record. A Associação de Pequenos Agricultores de Bela Vista de Goiás encontrou nas redes sociais uma ótima alternativa para a comercialização de quase tudo o que é produzido pelos associados. Os pedidos feitos pela internet são entregues uma vez na semana. Mesmo quem não tem muita familiaridade com a tecnologia, gostou do resultado. Veja na reportagem de Juliana Pertilli. Todos os dias, o seu tizio acorda bem cedo. Caprichoso, o bom produtor de frutas e verduras anda pelas hortas conferindo o trabalho que faz há anos. Sabedoria e experiência que a roça trouxe. Vou puxar essa aqui que está do lado de fora, viu? Pode puxar então um monte, se quiser, está tudo bom. Um monte? É, pode. Nossa, e ela bem novinha, bem docinha, não é, Cecilio? E aqui é saudável, que não tem produto químico, não, né? Tem nada, né? Não. E eu gostei que é tudo junto com... tudo com todo mundo. Com todo tem quiabo junto. Pois é, ué. Fica, é o que tem. Fica mais saudável ainda, né? É. Coisas que interessam e muito para quem não tem acesso direto à produção orgânica no campo. Antes, o consumidor, quando queria comprar fruta, verdura, legumes, tinha que ir para o supermercado ou para a feira. Mas alguns itens são mais difíceis de encontrar. Por exemplo, tomatinho e tapera. Olha só. Lembra das tradições aí da sua família, do fundo do quintal da avó da gente? Pois é, eu encontrei um lugar que tem tudo isso. Mas e se você quer um torresminho para comer com mandioca? Aquela mandioca colhida na hora, assim, congelada ou na casca? Você lembra como é que é isso? Ainda lembra como é que descasca a mandioca? Pois é. E se você tiver alguém que faz todo esse trabalho para você? Que ao invés de você ir para a feira ou para o supermercado, essa pessoa mesmo faz todo esse trabalho. Vai lá na horta, apanha, colhe tudo do jeito que você quiser. Por exemplo, será que você acha com facilidade aí no supermercado o açafrão ou a cúrcuma? Tem também maracujá, aquela quitanda feita com banha de porco, por exemplo. A fruta, mas em forma de polpa, mas bem natural. Pois é, hoje em dia tudo mudou, inclusive no campo, especialmente para quem trabalha com agricultura familiar. Agora, o que é que o consumidor faz? Ele vem aqui, ó, no celular e ele mesmo pode escolher o que quer. Olha que interessante, ó. Cabotiá picada, batata doce, berinjela, beterraba. Mas como é que a gente consegue reunir tantos itens num lugar só e ainda entregar na casa da pessoa? Tudo por aplicativo. É um trabalho feito diariamente, muitas horas por dia. Tá, Yasmin, como é que funciona isso? Como é que você trabalha? Fica aqui, tô vendo aqui que tá, tem bastante pedido. Como é que vocês fazem para juntar tudo isso? Então, a gente deixa a loja aberta, a loja virtual, de sábado até quinta-feira. E aí aqui é celular e computador o tempo todo. A gente vai gerenciando os pedidos, confirmando com os clientes se foram eles que fizeram aquele pedido mesmo, porque às vezes a pessoa faz dois pedidos porque ainda não sabe mexer direito na ferramenta. Então a gente faz esse auxílio. E aí na quinta-feira a gente puxa o relatório do sistema
E o nosso sistema, ele já distribui para todos os produtores. Então, dentro dos nossos mais de 15 produtores, já sai lá o que, que cada um tem que trazer. Aí, na sexta-feira, eles trazem para a gente distribuir nas sacolas de cada cliente e fazer a entrega sábado, 6 horas da manhã, a gente já está arrumando para sair. Como é que vocês fizeram para as pessoas descobrirem esse tipo de serviço que vocês fazem aqui? Tudo foi através das redes sociais, no Instagram, WhatsApp, no boca a boca também, né? Porque uma pessoa compra, gosta e indica para outras. E assim a gente foi criando essa rede, essa comunidade que a gente chama, porque a pessoa, além de estar valorizando quem produz, a gente ainda dá a opção da pessoa receber sem plástico, ajudando o meio ambiente, faz as entregas em sacolas e caixas de papelão. Então, integra não só a questão social, ambiental e capital também, que os produtores precisam para sobreviver na roça, né? Uma evolução para quem produz alimentos na roça e praticidade para quem compra. Novidade que agradou demais o seu Tizil. Seu Tizil, eu quero entender do senhor como é que é essa modernidade toda. Antes o senhor pegava a caminhonetinha aqui, tinha que ir para a feira, às vezes voltava com compra. Agora esse povo que essas modernidades aí no celular vende tudo que o senhor planta e ainda não desperdiça nada. Como é que o senhor vê isso? É a coisa melhor que existiu para nós, né? Aqui no município, porque não tinha. Eu pegava aí e ia para a feira. Mas como tem época que a concorrência é muita, então sempre sobra, né? Sobra. Aí agora não, com a nossa associação, pediu, vai mesmo. Fica justinho, né? Fica justinho. Aí eu fico pensando, é só no dinheiro, no dia que vai chegar na minha conta. E cai certinho e lá. E cai certinho. Aí alguma coisa que sobra, que tem a vez a mais, aí eu vou pra rua. Vender na caminhonete. Eu tenho o esfreguês já que eu entrego, né? Agora evita muito desperdício, o senhor também evita o prejuízo do senhor também, né? E menos trabalho, né? E menos trabalho. O que o senhor achou disso? Essa associação veio e trouxe essa oportunidade para o senhor. O que o senhor achou disso? Uai, muito bom, porque aqui não existia, né? Aí nós reunimos todos os interessados e nós formamos a associação. Né? Então, para a familiar, está muito bom. Olha, só começar a chuva que a gente passa a ouvir cigarras para todo canto, não é mesmo? Aliás, a gente escuta as garrafas, já vem mais chuva. Mas você sabia que elas vivem boa parte da vida embaixo da terra e não tem nada a ver com chuva? Essas e outras curiosidades fazem parte dos estudos de um grupo de pesquisadores que se reuniu para descobrir novas espécies no Brasil. Veja na reportagem da Lorena Gomes. Elas cantam e encantam. Nessa época do ano, é comum ouvir o som da cigarra em várias partes do estado. A cigarra é um inseto bastante carismático, né? Todo mundo, quando fala que é uma cigarra, todo mundo reconhece o que é. A cigarra tem inúmeras curiosidades. O que eu acho bem interessante é o ciclo de vida dela. A cigarra fica a maior parte da sua vida sugando seiva na raiz do solo, na raiz da planta, enterrada no solo. Então, a gente não está vendo ela, mas ela existe, ela está embaixo da terra. Aí, quando chega nessa época do ano, ela vem para a superfície, no seu formato de larva, de imaturo, gruda num tronco e de lá emerge o adulto. Sofre metamorfose e sai aquele adulto com asas, como a gente conhece. E aquela casquinha dela fica presa no tronco. E é justamente essa casquinha que as pessoas imaginam que é a cigarra que estourou de tanto cantar. E não é bem assim. E tem mais curiosidades sobre a cigarra que se tornaram verdade ao longo dos anos. Mas não passam de mitos ou coincidências. Quem canta é o macho e não tem nada a ver com o anúncio da chegada da chuva. É uma coincidência. A época ideal para a reprodução de cigarras é na época da chuva. Então é agora que elas aparecem, elas vêm à superfície. Douglas Macanhan é pesquisador da UEG em Porá. Ele é o único do estado que está participando de uma pesquisa sobre o inseto. Junto a pesquisadores da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e da Universidade de Lisboa, eles coletam dados, descobrem novas espécies e cada vez mais
novos fatos. São muito poucos pesquisadores, né, que se dedicam ao grupo no país. Então, a gente começa a ter uma carência de informação muito grande. Por exemplo, nós temos registrados na literatura cerca de 180 espécies. Porém, a gente sabe que esse número é muito pequeno, que a todo momento está descobrindo uma espécie nova, fazendo um novo registro para o país. Nós, pesquisadores, temos um consenso que no Brasil deve existir cerca de 500 espécies. Não tem muito a ser descoberto. Com os estudos, o grupo descobriu que tem espécie de cigarra que é praga e está prejudicando plantações em Minas Gerais. Tradicionalmente, ela é praga na cultura do café em algumas regiões de Minas Gerais, né? E ela também é praga. Tem uma espécie que é praga da espécie florestal chamada paricá, mas isso aí na região do Pará, do Maranhão, é um sério problema. E mais recentemente, uma espécie começou a causar prejuízo econômico na cultura do cedro e do mogno em algumas regiões de Minas Gerais. E como a gente sabe pouca informação sobre elas, a gente acaba tendo dificuldade no manejo dessa praga. Para descobrir cada vez mais sobre esse universo curioso das cigarras, o grupo tem um projeto onde a população pode ajudar nos estudos científicos. É Cigarras do Brasil. Ele conta com a ajuda das pessoas para tirar uma foto, para gravar um som de uma cigarra e compartilhar essa informação com a gente. Mais de 1000 pessoas já compartilharam informação com a gente do Brasil inteiro. Goiás tem um certo destaque, coisa que me orgulha bastante. E a gente está conseguindo cada vez mais conhecer esses insetos com a ajuda do cidadão não pesquisador. E quem quiser colaborar com o grupo pode enviar fotos das cigarras, marcando data e local. As redes sociais do projeto são no Instagram, @cigarrasdobrasil, no Facebook também, @cigarrasdobrasil, e tem ainda o Twitter, @cigarrasbrasil. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Olha, além das centenas de cursos presenciais, o Senar Goiás tem atualmente outros 49 à distância. Dois novos programas foram lançados recentemente, voltados para a agroindústria e produção animal, todos totalmente online. A Mara Lima, gerente Educação Formal do Senar Goiás, está conosco mais uma vez. Mara, obrigada pela participação aqui conosco, seja muito bem-vinda. Obrigada, eu que agradeço. É um prazer tê-la aqui conosco e aí ela vai tirar algumas dúvidas aqui com a gente. Primeiro nós vamos falar dos cursos voltados para queijarias artesanais. Ai, que delícia, né? Pois é, e o Senar está com dois cursos aí voltados para queijaria artesanal, que é o BPA e o BPF, né? Boas Práticas Agropecuárias para Queijarias Artesanais e Boas Práticas de Fabricação, né, para a queijaria artesanal. E aí é muito interessante, Manuela, porque assim, esses cursos com certificação são cursos totalmente gratuitos de curta duração, né, que dão condições da pessoa ter ao final a certificação BPA e BPF, que é uma exigência aí para o Celuar. E trabalhar nisso aí é uma oportunidade, claro, muito bacana, sem dúvida. Sem dúvida. Ô, Mara, nós temos inclusive um depoimento de um aluno. Vamos assistir aí. Olá, meu nome é Michel, sou de São Luís Montes Belo, Goiás. Eu participei do curso de BPF e BPA para queijarias artesanais ministrado pelo Senar e estou muito satisfeito com o resultado, onde eu adquiri um vasto conhecimento e aprimorei alguns conhecimentos já adquiridos e estou muito satisfeito. Eu quero aqui imensamente agradecer a todos os monitores e tutores do curso e muito obrigado a vocês. Poxa, que gratificante isso, muito, né? Muito bom, muito bom. Agora nós vamos falar do recém-lançado programa de produção animal. Esse é voltado para a pecuária do leite, é isso? Isso, pecuária do leite. Do leite, Manuela. E assim, ele se chama, né, Indicadores Técnicos para Bovinocultura de Leite. E aí é muito interessante o curso porque muitas vezes quem, né, está lá produzindo leite não sabe quais são os indicadores essenciais para ter os bons resultados, né? Sim. Então o curso, né, ensina a interpretar esses indicadores, oportunizando a pessoa, então, ao produtor, a tomada de decisão correta com relação ali ao rebanho, né? As vacas que estão em lactação. Então, sabendo fazer a correlação, não é, desses indicadores para ter os melhores resultados. E ao final do curso, né, ele concluindo, vai ter a certificação, além de uma ferramenta de gestão super interessante que produz relatórios
para que ele tome, então, essas melhores decisões, né, ali na sua propriedade. Que interessante, isso eu não fazia ideia. E para a gente finalizar, qual o site que as pessoas podem fazer esses cursos e outros também? E eles estão disponíveis todos os meses? Estão disponíveis, né? Entra na plataforma do Senar Goiás, né, através aí do site. Então, vai ver quais são os cursos que estão abertos aí para inscrição. Totalmente gratuitos e com certificação. Nossa, muito bacana. A gente fica muito feliz de saber dessa oportunidade. Obrigada, Mara, pela participação. Eu que agradeço. Um abraço. Aqui conosco. Esse foi o quadro Senar Goiás, do Campo à Cidade. A seguir, nós vamos falar sobre a programação da Exposição Agropecuária de Goiânia. E ainda o aumento do consumo e das exportações impulsiona o crescimento do setor de produção de ovos. Em receita, o total de exportações foi de 11 milhões de dólares nos 9 primeiros meses do ano. Um número 111,8% maior se comparado ao mesmo período do ano passado. Eu volto já já. Você vai conhecer agora uma fazenda que pode ser considerada modelo na produção de leite orgânico. A propriedade, que fica no Distrito Federal, produz vários tipos de queijo, iogurtes e outros derivados do leite. A produção tem mercado garantido no DF e em Goiás. Veja com a Larissa Batista. O leite produzido por 78 vacas aqui na fazenda do Joy é a matéria-prima para 16 produtos derivados, fresquinhos, que são vendidos em várias regiões de Brasília. Nós temos desde manteiga, passando por kefir, que é um kefir delicioso, né, e muito saudável, os iogurtes de sabores diferentes e os queijos. Também temos um creme de leite especial, um creme de leite fresco maravilhoso. A ricota, o frescal, o Minas Padrão e as mussarelas. Essas mussarelas compõem as nossas pizzas, que a gente vende nas nossas lojas, que são pizzas 100% orgânicas, né? Com todos os ingredientes orgânicos. Então, hoje essa linha toda está distribuída no nosso, nas nossas lojas próprias e nos mercados que a gente vende em Brasília. Mas não é qualquer tipo de produção que é feita por aqui. Todo o manejo do rebanho leiteiro é orgânico. Aqui na Malunga a gente tem um sistema que a gente chama de sistema integrado, porque tem a parte animal e a parte vegetal. Quando nós iniciamos um processo de agricultura orgânica, na realidade, esse era um modelo importante de ter um organismo vivo todo integrado dentro da propriedade. Então nós já começamos com os animais também que produziam o esterco para que nós pudéssemos utilizar para a fertilização das plantas. E a gente foi então nos especializando a partir de conhecimento. Tratando melhor os animais, prestando atenção no seu bem-estar, vendo como é que é a reprodução, como é que é a nutrição, equilibrando esses animais, trabalhando a genética deles através de cruzamentos com os animais melhorados, com touros melhorados, de raças leiteiras. Para ter um leite produtivo e com muita qualidade, a rotina das vacas precisa ser controlada com uma boa alimentação no piquete. Aqui na Fazenda Malunga, eles utilizam o farelo de soja orgânico, sorgo e até o amendoim. Com esses ingredientes, a hora da ordenha fica muito mais positiva. Depois de passar pela segunda ordenha do dia, o descanso é garantido para as vacas. O leite segue para um galão de metal, que mantém as condições favoráveis para a comercialização. O processo por aqui é tão rigoroso que permitiu um grande passo para a fazenda. A certificação de bem-estar animal. O bem-estar são várias práticas que levam-se em consideração a qualidade de vida dos animais dentro do processo produtivo. Para além da premiação, tem o reconhecimento dos animais. Você vê os animais chegando perto da gente, vindo cheirar, né? Isso é um sinal que há uma interação positiva. E em tempos tão difíceis como este, em plena pandemia, a fazenda teve a sorte de sentir poucos efeitos do negócio. Nós temos um total de animais, em torno de 213 animais, porque temos muitas bezerras e novilhas, que nós queremos crescer um pouco o nosso rebanho, nós ainda temos condição de ter comida, né? Nessa interação com a horta, elas comem o resto das hortaliças todo dia de manhã, sobra para elas, né? Aquelas hortaliças mais feias, que eu digo estragadas, né? Mas elas comem muito bem. Isso nutre muito bem os animais, a gente tem a produção de milho na fazenda, tem a produção de pasto, de capim, todo um trabalho para que a gente possa dar uma nutrição adequada, com um manejo bom. Unindo a paixão por esse rebanho e os novos hábitos dos consumidores, o cenário para o ano que vem é positivo, já que a demanda por produtos aumentou. Hoje nós já vendemos em Goiânia e isso nos levou a um outro patamar de demanda, o que nos dá uma...
tranquilidade muito grande. Inclusive, nós estamos com um plano de crescimento de rebanho, com muitos animais jovens, para chegar aí numa produção aproximada de 3 mil litros de leite dia. Já está em curso, até o final do próximo ano, final de 2022, nós devemos estar estabilizados na produção de 3 mil litros de leite dia. Que bacana, né, gente? A gente tem muito orgulho de ver isso. Olha, a Câmara Técnica e de Conciliação da Cadeia Láctea divulgou o resultado do índice de preços da cesta de derivados do leite referente ao mês de outubro. Na comparação com o mês anterior, o índice de preços cobrados pelos laticínios registrou uma variação total negativa. A queda foi de 3,18%. As maiores variações foram registradas nos preços do leite UHT e do creme de leite, que caíram em torno de 6%. O quilo do queijo mussarela teve uma queda de 5,55%. Alguns produtos tiveram uma ligeira alta nos preços. O leite em pó subiu 1,21% e o leite condensado teve uma alta de 0,31%. Mais detalhes você confere no site da Secretaria da Agricultura, que está aí na tela para você. Olha, a Sociedade Goiana de Pecuária e Agricultura de Goiás, a SGPA, está promovendo mais uma exposição agropecuária de Goiânia. Tudo está voltando ao normal, graças a Deus, né? Estão comigo aqui o Salvador Sidney e o Matheus Fernandes, que são da diretoria da SGPA. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer por vocês estarem aqui conosco e explicar ao telespectador que eles estão sem máscara. Eles estão com uma distância de mim, estão sem máscara porque convivem sempre, estão sempre juntos, tá? Para facilitar a comunicação. E aí, a gente vai falar um pouquinho então, né? Porque é uma feira mais voltada para negócios, no setor da pecuária. Que tipo de negócios são feitos? Primeiramente, nós que agradecemos a oportunidade que você está nos concedendo, o programa. Essa exposição ela é mais técnica, ela é voltada para negócios de maneira geral dentro da pecuária. Nós estamos aí com mais de 500 animais, cerca de 50 expositores. Temos aí a raça Gir, Guzerá, teremos também o Nelore com a grande exposição, o Tabapuã. Então, é uma exposição técnica voltada para julgamento e com foco nesses animais. E aí, a gente quer saber, por exemplo, qual que é a programação, né, que vai ter lá, porque a gente fica nessa expectativa de agora tudo voltando, né, a exposição voltando a acontecer. Qual que é a programação para o público já saber? Bom, é de um grande prazer para nós da SGPA ter o público novamente participando do parque de exposição. Será exigido todos os procedimentos de segurança, como máscara, álcool em gel, vai estar disponibilizado álcool em gel em todos os setores dentro do parque. Distanciamento. Então o público pode ir, né? Está aberto pode ao público. Sim. Que bacana. Vai ser um prazer a gente receber o público. A exposição iniciou hoje, ela tem a entrada dos animais até na segunda-feira. A partir de quarta-feira, teremos os julgamentos. Raça Nelore, raça Tabapuã, raça Guzerá, o Gir, torneio leiteiro do Gir também, que hoje o leite, conforme acabamos de ver na reportagem aí, um leite que está aí em crescente. Isso. Também, mas tem algumas reduções, mas lá tem muitos animais de elite com alto potencial de leite. Que bacana. E ainda pegando esse gancho, a gente tem noticiado aqui que o mercado atual não está muito favorável, né, para os produtores, tanto de gado de corte quanto de leite, questão do leite, a carne, a falta, né, porque teve essa suspensão de exportação, por exemplo. Mesmo assim, dá para manter o otimismo em relação aos negócios do setor? Claro, sempre com muito otimismo, né, Matheus? Que bom, né? Isso aí, esse mercado é um pequeno momento que estamos passando, no qual o produtor rural aí ficou à deriva nesse negócio com negociações com frigoríficos. Então, nós estamos à mercê dessa situação, mas eu creio que janeiro, fevereiro, a arroba do boi está subindo novamente. A pecuária de corte tem tido números aí semanal, com leilões sendo realizados. É um marco também, estaremos realizando a exposição internacional do GIR, que vem criadores de todo mundo, vai ter Venezuela, Colômbia, vão ter criadores aqui com a gente. Então, o Brasil é o celeiro do mundo, eu acho que isso aí é um pequeno momento que a gente está falando, mas logo, logo, nós vamos estar com notícias boas. É uma fase, aqui, né? Passageiro, é fase, né? Faz parte, é o ciclo da pecuária. É isso, né? É meio que uma montanha russa, sobe e desce, e a gente tem que saber equilibrar nisso, né? Sempre junto no meio. É isso. Agora, a gente viu agora há pouco a questão da produção de leite que, de uma fazenda no Distrito Federal. No caso do leite, vocês acham que a gente olhando para o futuro, a gente pode ter boas expectativas em relação? Ah, sim. Hoje o consumo de leite é um consumo que cada vez vem aumentando mais, sim, juntamente com seus derivados. Então, você pega esses produtos com esse aumento do consumo, com esse aumento do consumo mundial também, o Brasil um grande exportador também desse leite com qualidade. Nós vimos aí um leite altamente orgânico, com qualidade A. Então, é sim muito favorável.
o criador, o que está lá todo dia no batente, ele pode ter uma esperança que sim, vai melhorar, tanto no corte quanto no leite. A esperança, o Brasil é um país muito grande, né? Um país de dimensões continentais, ele tem essa estrutura para aguentar muito esse rico pequeno... Muito rico também, né? Graças a Deus nós somos. Você falou uma palavra-chave, que é a questão da qualidade. Tem que investir na qualidade, sim, né? Tanto para o corte, para o leite, tem que investir. Se não tiver qualidade, não adianta nada, né? Tem que ter o capim de qualidade. O boi e a vaca de leite também precisa ter o capim. E nós falamos muito da integração hoje, né, Matheus? Integração lavoura-pecuária, também componentes florestais. E são tecnologias que a pecuária, de toda maneira, ela traz. E o Brasil, igual nós falamos, devido ao clima... Todas essas variedades, quando conseguimos aí mais de 5 produtividades, meios produtivos numa mesma propriedade. Sim. Então, tem várias maneiras de você estar aderindo a isso aí. É, que bacana. Só para a gente concluir, até que dia que vai a exposição, então? Até dia 13. Tá ótimo, na ponta da língua. Obrigada. Obrigado você. Boa sorte, sucesso e vamos crescendo, que muito essa obrigado. Fase difícil vai passar. Contamos com vocês lá conosco. Aguardamos todos lá, vai ser um prazer. Obrigada, sucesso para vocês. Olha, as exportações de ovos cresceram 138% em 2021, conforme levantamento da Associação Brasileira de Proteína Animal. Os bons resultados animam o setor e trazem expectativas de meses produtivos pela frente. Veja na reportagem da Lidiane Chaves. Ele é o queridinho do brasileiro e hoje é item indispensável na mesa do consumidor. Seja pelo preço se comparado a outros itens de alimentação, seja pelo valor nutritivo e, claro, pela praticidade e variedade no preparo do produto. A preferência foi refletida em um levantamento da Associação Brasileira de Proteína Animal, que mostra que as exportações de ovos in natura e processados no país totalizaram 7.329 toneladas entre setembro e janeiro de 2021. Esse volume supera em 137% o desempenho registrado no mesmo período do ano passado, quando foram embarcadas 3.083 toneladas. Isso revela que o setor de postura tem cada vez mais se consolidado como um parceiro da segurança alimentar de vários países, mas mais do que isso, criando a cultura exportadora do setor. Em receita, o total de exportações foi de 11 milhões de dólares nos 9 primeiros meses do ano. Um número 111,8% maior se comparado ao mesmo período do ano passado. Liderando os destinos para exportação está os Emirados Árabes Unidos, com 4.406 toneladas, exportadas entre janeiro e setembro. Em seguida, estão Japão, com 649 toneladas, e Oman, com 271. Aumento nas exportações, ao mesmo tempo em que o mercado interno continua aquecido. A oferta de ovos cresceu nos últimos anos. Lá em 2020, crescemos mais de 9%. E quando olhamos o per capita dos brasileiros, em 2020 o consumo era de 251 ovos per capita brasileiro ano. Agora, nesse ano, vamos crescer para um consumo de 255 ovos per capita, chegando à casa de 54 bilhões de ovos produzidos em 2021. Algo em torno de 1.700 ovos por segundo. Ou seja, o setor de postura comercial cresce na exportação, consolida-se como parceiro de vários países na sua segurança alimentar, mas não abandona, em momento algum, o nosso mercado interno e o seu principal cliente, que é o brasileiro, garantindo ovo e proteína na mesa dos nossos consumidores do Brasil. Agora os cursos oferecidos pelo Senar Goiás. Vamos abrir aqui para a gente ver? Em Anápolis tem curso de defumação artesanal de carnes, esse curso vai entre os dias 11 de novembro a 13 de novembro. Informações no Sindicato Rural de Anápolis. E tem mais também para você, ó. Em Goiânia tem curso de fertilidade e adubação do solo nos dias 16 e 17 desse mês. Informações do Sindicato Rural de Goiânia. Já em Abadia de Goiás, tem curso de produção artesanal de doces, do dia 16 ao dia 19 de novembro. Dá até água na boca, né? Mais informações no Sindicato Rural de Guapó. E se você quer saber mais sobre cursos do Senar no seu município, é só procurar o Sindicato Rural da região ou então acessar o site, tá aqui embaixo para você, sistemafaeg.com.br/senar, que não tem erro, viu?
A seguir, o especialista explica o que fazer quando os frutos da mangueira não vingam. E ainda, uma receita de um delicioso baião de dois. Eu volto já já. De volta com o Agro Record. Muito obrigada pela sua companhia na manhã deste domingo. Vamos direto agora com as cotações, começando pela soja, viu? A saca de 60 quilos é negociada a R$ 155,00 em Ipameri. Em São João da Aliança, a saca é vendida a R$ 149,00. A variação da semana é negativa, de 2,92%. Cotação do milho agora, saca de 60 quilos, está a R$ 77,50 em Indiara e R$ 69,00 em São João da Aliança. A variação da semana em Goiás é negativa de 2,17%. Agora, a cotação do boi gordo. Arroba à vista é negociada a R$ 245,00 em Formosa e R$ 240,00 em Mozarlândia. A variação da semana é negativa de 0,87%. E olha, a queda no preço da arroba do boi, aos poucos, vai sendo repassada para o preço da carne ao consumidor. Mas ainda não deu para aliviar muito não, viu? Aliás, agora com a proximidade das festas de fim de ano, a expectativa é de que os preços se mantenham em alta. Veja com o Paulo Henrique Santos. Dona Marli até que percebeu a queda no preço da carne, mas admite que a redução poderia ser maior. Deu uma caída, mas foi muito insignificante, né? Tem que cair mais, porque senão a gente não dá conta de comer carne, não. E ela tem razão. Para o consumidor, o preço do quilo da carne de segunda caiu, em média, apenas R$ 2,00. No caso da carne de primeira, R$ 4,00. Queda que ainda é consequência do embargo chinês à carne brasileira. Quando ela parou de comprar devido a esse caso de vaca louca que nós tivemos aqui em Minas Gerais e Mato Grosso, aí que houve embargo de propriamente dito, daí para frente não saiu mais nada para lá. Então, consequentemente, esse impacto foi muito grande para toda a cadeia produtiva da carne bovina. A arroba do boi chegou a custar R$ 310,00. Baixou para cerca de R$ 250,00 e tem se mantido estável nas últimas semanas. O problema é que o consumo de carne aumenta no fim do ano. E isso influencia diretamente no preço do produto. Quanto ao consumidor, eu acredito que não foi repassado tudo ainda, porque não baixou muito ainda lá na ponta. Eu acho que esse reflexo pode melhorar. O que pode atrapalhar? Nós estamos indo para o fim do ano, a tendência do consumo é aumentar devido às festividades, então isso aí pode atrapalhar um pouco esse ponto de equilíbrio. Neste açougue de Goiânia, o último pedido já veio com um pequeno reajuste. Vem com reajuste de 50 centavos no quilo da carne. Isso aí reflete R$ 7,50 na arroba, né? Ou seja, o preço da carne ainda deve continuar alto. E é por isso que a dona Marli tem variado mais na hora de comprar a proteína. Geralmente eu compro já o porco inteiro, tipo assim, porque aí sai mais em conta, né? Frango. Frango, consumo de frango também aumentou muito, né? Olha, você tem alguma dúvida relacionada ao cultivo de plantas, manejo de animais ou gestão na sua propriedade? Mande aqui pra gente. Um especialista do Serviço Nacional de Aprendizagem Rural vai tirar a sua dúvida no nosso quadro Agro Responde. O Ivan mandou um vídeo pra gente explicando o problema de uma mangueira que fica no quintal da casa da mãe dele, em São Francisco de Goiás. Vamos ver aqui. Quando ele foi plantado, foi comprado uma muda de manga Palmer. Mas, depois do tempo, quando ele começou a produzir, ele deu um outro tipo de manga. É semelhante à manga Tommy, só que ainda maior. Mas, a primeira vez, primeira, segunda, ele ainda segurou, ainda amadureceu algumas. Depois, todo ano, não amadurece mais. Quando está no ponto de amadurecer, você põe uma para ela terminar de amarelar, né? Aí, quando você corta, o caroço está todo solto, todo podre. E não aproveita nenhuma. E elas dão umas mangas muito graúdas. Já chegou a dar manga aqui de quase 2 quilos. Esse ano, me parece que não vai segurar tanto. Deu muita flor, cobriu todos. A gente vê que não tem mais flor, muitos já secou. E não segurou com as mangas. Praticamente não vê manga esse ano. Então, eu queria ver qual o que pode fazer, né, pelo menos numa próxima remessa, para ela segurar, para ela granar,
se tem algum produto, algum tipo de adubo que possa utilizar. Vamos saber então, seu Ivan, quem traz a sua resposta é a técnica de campo do Senar, Yanuse Vargas. Vamos ver o que ela explica aqui. Olá, Ivan. A respeito do questionamento sobre o porquê da sua mangueira não estar produzindo frutos, isso pode estar acontecendo devido a diversos fatores. Dentre eles, a gente pode citar a mudança climática que a gente tem visto nos últimos tempos, ou ainda a falta de luminosidade na copa ou no interior da copa dessa planta, ou a parte nutricional dessa planta, que na verdade é o que eu acho que deve estar acontecendo na sua cultura, já que você me relatou que o fruto, apesar de bonito por fora, apresenta polpa gelificada, ou seja, aquela polpa apodrecida, mole, que se desprende do caroço. Então, esse fator ele está relacionado principalmente à deficiência de um nutriente, que é o cálcio. Então, uma das formas da gente corrigir isso seria a aplicação de calcário ao redor da copa da planta, já direto no solo, uma vez por ano, né, para tentar corrigir o teor de cálcio e o pH desse solo, e adicionar, além de tudo, o esterco, que é uma forma de fornecer todos os demais nutrientes que a planta precisa. Esterco curtido, não colocar o esterco cru, porque o esterco cru ele fermenta ali no pé da planta e eleva a temperatura naquele local. Realizando dessa forma a correção com o calcário e com o esterco, acredito que no próximo ano a sua cultura, já a sua produção de manga já venha a melhorar. Outra questão que a gente pode observar também, que é a questão da radiação da luz, né, entrar na copa. Então, uma outra alternativa para você seria tentar podar essas plantas, né, no interior da copa, de forma que a luz entre, penetre dentro dessa copa, que também pode proporcionar um maior índice de frutificação, florescimento e frutificação da sua planta no próximo ano. Ok? Obrigada. Eu sou Ivan, espero que a gente tenha ajudado e que no ano que vem tenha muita manga aí saborosa para vocês, tá? E você também pode mandar a sua dúvida para a gente. Não se esqueça de mandar o seu nome, o lugar onde fica a propriedade e fazer um vídeo ou uma foto para facilitar, né? Para que o especialista possa responder a sua dúvida ali. Lembrando que é sempre importante fazer o quê? Ó, deitar o telefone para a imagem ficar melhor, combinado? Agora um recado para quem é produtor rural e acorda cedo todo dia para trabalhar duro e fortalecer o nosso agro. A gente sabe que para gerar uma boa safra, a terra precisa de força, precisa de sol, da água e de um produtor rural. Por isso você pode contar com a Caixa para apoiar o seu agronegócio, a fim de prosperar e fazer o Brasil crescer junto. Para você que quer investir na produção agrícola ou pecuária, escolha o crédito Custeio Caixa. Se você quer modernizar a sua fazenda ou comprar equipamentos, contrate o crédito Investimento Caixa. Mas se você quer melhorar a qualidade dos seus grãos, armazená-los da melhor maneira, escolha o crédito Comercialização Caixa. E a Caixa também oferece crédito para o pequeno agricultor, viu? Por meio do Pronaf. Então, se você trabalha com agricultura familiar, esse recado também é para você, por que não? Solução para o seu agronegócio é o que não falta. Um portfólio completo com ótimas condições. Então, se precisar de crédito rural, conte com a Caixa, um banco que, além de parceiro, também é especialista em oferecer o melhor crédito para o seu objetivo. Procure um gerente ou saiba mais pelo site www.caixa.gov.br/crédito-rural. A força do agro agora é Caixa. Olha, a nossa receita de hoje é um típico prato nordestino que é apreciado no país inteiro. É o baião de dois. Ô, delícia, né? Um engenheiro agrônomo de Rio Verde, que ama cozinhar, decidiu incrementar essa receita. E o repórter Gabriel Bose acompanhou passo a passo e agora mostra tudo pra gente aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Olha só, a receita de hoje, baião de dois. Tenho certeza que você ou já fez, ou já comeu, ou conhece alguém que sabe fazer essa receita, ó, daquele jeito. E para falar sobre baião de dois, nada melhor do que chamar um cozinheiro de mão cheia. Eu adoro esse prato, prato típico da cozinha nordestina, né? É um prato muito versátil. E ele, no final, ele fica uma delícia. São ingredientes que a gente tem em casa. Eu acredito que dificilmente uma coisa ou outra você tenha que comprar, né?
É possível dizer, então, que é uma receita barata, uma receita acessível? Com certeza. A história do Baião de Dois é justamente esse aproveitamento dos ingredientes, né? Ingredientes que você tem aí na sua geladeira, que é o arroz, é o feijão, o queijo, né? Que são os principais. Aí depois a gente foi incrementando, colocando bacon, colocando a carne de sol. Então, por ser um prato simples e fácil de ser preparado, a gente consegue fazer aí praticamente com o que tem em casa mesmo. E o pessoal vai incrementando, né? A gosto de quem for fazer a receita. Com certeza. O bacon, por exemplo, é algo, né, que vai dar um sabor especial e é um incremento que, que faz toda a diferença. Com a quantidade que a gente vai fazer aqui hoje, que eu já vou passar para o pessoal de casa, serve mais ou menos quantas pessoas? Olha, serve tranquilamente de 4 a 5 pessoas. Uhum. Rende bastante esse prato. E a indicação, para qual ocasião, para que tipo de reunião familiar, de amigo, qual que você acha que é a indicação melhor para um prato como esse? Olha, se for para começar do zero, igual a gente vai começar aqui, fazendo arroz, fazendo feijão, ele demora um pouco mais. Vamos preparar a carne de sol, né? Então ele é um prato para uma ocasião mais especial, que você tenha mais tempo para preparar. Mas se você tiver os ingredientes já prontos na sua geladeira, que é basicamente fazer as misturas, aí sim é rápido, dá para ser servido em qualquer ocasião. E é um prato também bacana que ele, só por si só, ele já é completo, né? Uhum. Então não precisa nem de acompanhamento, não. Maravilha. Por falar em ingredientes, antes da gente ir pro fogão, dá só uma olhadinha então na quantidade, o que a gente precisa para fazer esse prato. Dá uma olhada. Para preparar o baião de dois, você vai precisar dos seguintes ingredientes: 2 xícaras de chá de feijão branco, 2 colheres de sopa de manteiga de leite, 300 gramas de bacon picado, 1 cebola, 2 dentes de alho, 1/2 colher de cheiro verde, 2 xícaras de chá de arroz, 300 gramas de carne de sol, 1 xícara de chá de queijo coalho, sal a gosto, 2 colheres de óleo e pimenta dedo de moça ou pimenta de cheiro. Bom, deu uma olhada aí nos ingredientes, agora eu vou deixar a responsabilidade com o Renildo. Vou confessar para o pessoal de casa que eu não cozinho muito bem. Então, ó, responsabilidade é toda sua. Vamos começar então? Vamos lá. A gente veio para comer, né, pessoal? Isso aí. Primeiro passo, trabalhar com a carne, né? Com a carne de sol, ela tem uma quantidade maior de sal. Então a gente passa ela em várias águas para tirar o excesso do sal, cozinha por cerca de 15 minutos e agora ela vai cozinhar junto com o feijão por mais 10 minutos, porque eu quero esse feijão al dente. Então agora começa o processo na panela, né? Vamos lá então. Então bora lá. Então agora a gente vai colocar o feijão para cozinhar, né? Junto. Esse feijão, ele precisa de algum tipo de preparo, Renildo? É preciso lavar, por exemplo, o feijão? Não precisa de lavar. O feijão de hoje em dia, ele é todo colhido mecanicamente, né? Ele já passa por todo um processo de pré-limpeza, então eu não costumo lavar o feijão. Maravilha. Bora pro passo a passo. Vamos lá. Carne que já foi pré-cozida, agora a gente adiciona ela ao feijão para cozinhar mais um pouco. Lembrando que ela tem um pouquinho de sal ainda, né? Carne de sol. E agora vem a pitadinha de sal. Agora a gente, apesar dela ter sal, a gente coloca uma e sal a gosto também, né? Cada um sabe ali onde pesa o seu sal. Justamente. Sal sempre a gosto. Agora a dica. Nós vamos tampar a panela. Agora, quando ela pegar a pressão, quando ela começar a fazer o chiadinho, eu marco 10 minutos no relógio, desligo o fogo, tiro a pressão, tá pronto. Então, daqui 10 minutinhos, a gente volta. Pessoal, 10 minutos então se passaram. Qual que é o próximo passo agora? Próximo passo é tirar a carne, tá? Separar ela do feijão, porque eu vou desfiar ela agora. Então vamos pegar essas carnes aqui pra gente desfiar e deixa o feijão reservado. E parece que depois até a água do feijão a gente vai utilizar para fazer o arroz, Com certeza, nós vamos utilizar essa água aqui porque ela já tá saborizada, né? Maravilha. Com um gostinho dessa carne de sol. Então ótimo.
Olha só, pessoal, a carne então já foi reservada e agora a gente vai para o passo a passo do arroz, é isso mesmo, isso né? Isso mesmo. Então vamos lá. O arroz é um preparo normal do dia a dia. A diferença aqui é que eu vou utilizar aquela água do cozimento do feijão e da carne para fazer o arroz. O resto é o que a dona de casa está acostumada a fazer. Então ótimo. Arroz, sal, óleo, sem alho, muito segredo até aqui sem por muito enquanto. Segredo. Somente só o segredinho ali da água mesmo. Isso mesmo. Então vamos lá. Pessoal, olha só, arroz no jeito, no fogo, cheirinho, daquele arroz que a gente gosta, feitinho na hora. Enquanto isso, aqui do lado, ó, o Renildo vai preparando a carne de sol e também os outros ingredientes para o nosso baião de dois. Não sai daí não, que já já tá ficando pronto. Pessoal, agora começa então a parte mais importante do nosso baião de dois, que é a montagem final aí do prato. A gente começa por onde? Isso aí, vamos colocar o bacon, tá? Pra ele soltar um pouquinho da gordura e já fazer a base do nosso prato. Então, bora lá. Hora mais esperada, respeitando aqui o distanciamento social, a gente vai tirar a máscara. Vamos lá. Nota aprovado. 10. Tá aprovado. Gente, tô com a boca cheia, mas até a próxima, viu? Vou perder tempo aqui comendo. Tchau, tchau. Abraço a todos. Gente, fica a dica então, hein, pro Domingão, já pensou? Que delícia, hein, Gabriel? Vou te falar, eu vou admitir que eu fiquei morrendo de inveja, porque deu água na boca. Então aí, ó, se você animar para fazer neste domingo um almocinho em família, reunir a família, né? Aquele momento gostoso, que delícia, que tal um baião de dois aí, então? Esse tá bem caprichado, gostei, viu? Só não vou falar que eu vou tentar porque eu não sei cozinhar, porque senão eu tentaria. Mas, enfim, ó, hashtag fica a dica para quem quiser convidar. Ó, muito obrigada a todos vocês pela companhia na manhã deste domingo. O Agro Record termina aqui. Semana que vem tem muito mais. Tchau, tchau. Uma ótima semana para vocês.